Olá, bem-vindas, bem-vindos. Estou aguardando aqui a Fernanda. Fernanda. Olá. Oi, Tudo bem? tudo bem? Tá me ouvindo bem? Tudo jóia. Tô. Perfeito. Fernanda, muito obrigada pelo seu tempo. Tô emocionada. Um monte de gente já me escreveu, porque não tá acreditando que eu ia trazer uma ex-UN Police Officer aqui para o nosso Instagram. Eu tenho falado muito nesse mês da mulher, Fernanda, como eu te expliquei, né, sobre a importância da gente ter mais mulheres assumindo cargos que talvez não sejam tão femininos, né, ou então Sim. historicamente tenham sido preenchidos principalmente por homens, e sobretudo aí que eu tenho um carinho, um ativismo especial pela ONU, eu tenho essa bandeira que eu levanto da gente ter mais representatividade brasileira nas Nações Unidas, em diferentes frentes, e aí, né, como mulher e como feminista também, principalmente de mulheres, nesse universo de brasileiros, que a gente tenha mais mulheres brasileiras mesmo atuando na ONU. Então, Sim. estou emocionada de ter a sua participação aqui, muito grata da Eduarda Raman ter colocado a gente em contato. Eu já falei para vocês que estão nos seguindo aqui, a Eduarda fez um estudo com o Instituto Igarapé muito interessante, que eu já divulguei aqui para vocês. Se você não viu ainda, vai lá no meu post sobre diplomacia e mulheres na ONU, que eu falo sobre esse relatório. Mas sem mais delongas, eu quero abrir o palco para você. Fernanda, quero que você, por favor, nos conte um pouco quem é você, por que você primeiramente optou por a carreira na Polícia Militar e depois de ir então para a ONU se candidatar para uma posição como UN Police Officer. Bem-vinda. Muito obrigada, Analice. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui falando sobre isso. E a Eduarda, ela tem me dado muito boas oportunidades de estar sempre discutindo, relembrando, conversando sobre o assunto do Peacekeeper, né? O assunto de servir na ONU e principalmente para a mulher, como é, né? Então, a ONU, ela tem feito um esforço bastante grande na paridade de gêneros aí, como você sabe. Inclusive, quando vem as recomendações. Aliás, quando vem a solicitação de voluntários para servir na missão de paz, uma das recomendações é que, se houver mulher, que a precedência seja dada a essa mulher para poder se ser desdobrada, né, no terreno, deployada, como a gente diz aqui. E então, meu nome é Fernanda. Eu sou de Guaratinguetá e eu vivo em São Paulo já há 30 anos e eu sou oficial da Polícia Militar, ocupo o posto de major há 29 anos. 29 anos e 3 meses, vão aí. Uau. E atualmente eu trabalho num comando de policiamento de área aqui em São Paulo, que é um comando regional, uma sede administrativa, que ela tem 3 batalhões subordinados àquela sede administrativa. Eu ocupo o papel de chefe de divisão, eu sou chefe da divisão administrativa, né? E eu tive minha carreira toda feita no policiamento operacional. Minha carreira toda foi feita em batalhão de área, trabalhando no serviço operacional, na rua, em viatura, quando eu era tenente, depois como capitão, comandando companhia. Aí a gente vai subindo na carreira e as funções vão se tornando mais administrativas, né? E então agora eu fico somente nessa função de chefe de divisão, coordenando essas seções que são os capitães, os encarregados. E na carreira, eu tive conhecimento aqui em São Paulo de muitos poucos oficiais que participaram em missão de paz. Mas dois deles, assim, muito grandes amigos meus, e um muito entusiasmado, sempre falava muito como era legal. Ele foi para o Timor-Leste 2 vezes, em 2 missões, em anos separados, né? E o Coronel Maurício de Araújo, ele se chama, está aposentado agora. E agora ele já está fazendo parte da JRR, que é aquela Justice Rapid Response, em Haia, que eles fazem parte de uma equipe de investigadores, que também é uma das possibilidades de se trabalhar não só como um POW,
mas ele serviu como um POU, é um policial aposentado hoje, e ele conseguiu essa posição Nossa, de interessante. investigador de delito. Então, é questão de crimes internacionais, Uau. delitos que são apurados por AIA, eles têm essas equipes de investigação que, conforme a necessidade, elas são acionadas para poder fazer esse trabalho, né? Interessante, Que é eu um não trabalho sabia gravíssimo. que existia essa possibilidade. Muito interessante. Mas a gente vai aprendendo exatamente que essa é a grande sacada, como eu te disse, né, para o pessoal que está assistindo. Eu estava bem pensando nisso de manhã quando a Eduarda me mandou uma mensagem me falando sobre você e sobre o trabalho que você faz. E que eu achei excepcional porque a gente fica muito perdido mesmo. Como você disse, você encontra informações, mas elas muitas vezes você não tem nada em português. Não. Então, depende da língua estrangeira que a pessoa fala, né? Eu falo inglês, falo italiano, a língua da ONU eu não falo, eu estou fazendo aula de francês. Hoje de manhã já tive aula de Très francês. bien, très bien. Mas eu estou começando agora, estou iniciante, então ainda leva um pouco de tempo. Uma coisa que eu gostaria de falar para todo mundo que está pensando em se inscrever, por exemplo, a função que eu exerci, que eu vou contar daqui a pouco. Ela é uma função específica para policiais militares, policiais civis, policiais federais, bombeiros de outros estados. Eles não conseguem se inscrever para esse tipo de função, porque é um serviço policial lá na ONU que só os policiais militares é que são selecionados. Porém, tem uma série de outras coisas, como você tem orientado, feito a mentoria do pessoal, e inclusive eu depois vou querer também uma mentoria para minha próxima fase de carreira de aposentada, que eu devo me aposentar em breve, então vou partir para essa segunda fase, né? Mas é importante o investimento nas línguas estrangeiras, principalmente as línguas estrangeiras da ONU, né? Sim. E muitos postos que a gente vê de P. Que exige um mestrado e ou equivalente numa instituição de ensino que esteja listada naquele banco de dados internacional de instituições de ensino superior, né? Então, pessoal, atentar bastante a isso, porque você pode ter o currículo como eu, no ano de 2019, no ano passado, retrasado. Ano Tá. 2019, ano retrasado, Bem já estou. atrasado já. É que eu acho que não contou, né? Na pandemia deu uma pausa, assim, parece que deu uma parada na contagem de tempo. Parece que a gente ainda está em 2020, né? Assim, não virou o Tá ano. Enfim. complicado, perdendo o dia da semana, assim, então não sabe mais que dia tá. Mas havia uma posição, por exemplo, de P3 no JOC, que é o Joint Operations Center. Então, toda a missão tem esse centro nevrálgico ali, que é onde chegam todos os relatórios, todas as notícias. Tem representante militar, policial, civil também trabalhando. Então, esse posto que eu ia me candidatar não era como policial, era como civil. Era um reporting officer. Então, para colher os reportes dos field offices dos estados, né? Produzir um reporte, porque toda manhã eles têm uma reunião do senior management. Então, é o chefe da missão, o SRCD. Com o deputy dele, com outros chefes de sessões, com o chefe do JOC, que ele vai passar um raio-x daquele dia, o que que houve, onde teve conflito, onde tem a possibilidade de haver conflito, quais são os movimentos que foram detectados, todas as coisas que ocorreram, se teve necessidade de evacuar alguém com um problema de saúde ou acidente. Então, tudo isso é levado de manhã. E, por exemplo, com o meu currículo, de ter servido na missão e de policial militar, eu fui selecionada até a fase da entrevista. Uau. E a pessoa que fez a entrevista, ele falou assim: olha, infelizmente a sua instituição de ensino não está listada, porque o meu mestrado é o mestrado profissional da Polícia Militar. E nenhuma organização militar e nenhuma organização religiosa, por mais que seja, a gente tem o reconhecimento pelo MEC. Nosso Tá. curso é reconhecido pelo MEC, CAPES, tudo tranquilo. Porém, a ONU não se dá o trabalho, ela bate ali o olho na instituição, não achou na lista, descarta, vamos para o próximo, porque dá muito trabalho Nossa. certificar
que aquela graduação ela é efetivamente reconhecida no país de origem da pessoa. Então, eu tenho me dedicado a ir terminando um MBA, numa instituição que efetivamente conste da lista lá, porque o cara não quer saber se o meu MBA é em gestão hospitalar. Eu tenho um mestrado ou equivalente numa instituição de ensino que está naquela lista, e eu também tenho outras experiências profissionais e níveis acadêmicos que também me dão uma vantagem para concorrer àquele posto. Mas voltando à questão de como eu fui policial militar. Então, o policial militar, como a gente aqui no Brasil, as polícias são estaduais, correto? Então, a gente não tem um comando central federal. Nós temos polícias estaduais. Então, o exército é que faz esse processo de seleção e de controle desse banco de dados de profissionais habilitados para irem para as missões de paz. Então, você vem a comunicação do exército para a PM dizendo que está aberto o processo seletivo. Esse processo seletivo se compõe de uma prova de inglês, que é nos moldes do TOEFL ou do IELTS. É perfeitamente uma prova daquela, com listening, com Então, writing, bem com entrevista. avançada, né? É. É bem profissional mesmo. A prova é uma cópia, só que na matéria confunde um pouco o que também. Eles colocam, confunde não, assim, se torna para o policial uma prova dupla, porque eles colocam como modelo, o texto, uma ocorrência. Por exemplo, na minha prova, quando eu fiz, era o caso de um país que estava havendo uma missão de paz e uma clínica de saúde que foi invadida por manifestantes, foi saqueada e foi roubada, e eles tiveram destruição de propriedade. E então ele pergunta: você, como chefe daquela equipe que vai atender essa emergência, o que que é que você vai fazer? Então, O que que você, o que que case. aconteceu? Quais são os dados que você tem que pôr no report? Então, para a gente é uma Nossa. prova dupla, porque ele está testando a minha proficiência em inglês e também a minha capacidade de resolução de problemas daquela situação ali num contexto de ocorrência policial em missão de paz. Então, é bastante puxado, porque ao mesmo tempo você tem que raciocinar tanto para responder corretamente na língua estrangeira, quanto para apresentar a melhor solução para o caso policial que você tá respondendo ali, né? Muito Você tem interessante. também uma prova. É massa, foi bem legal. E depois tem a parte de entrevista, que no IELTS, no TOEFL não tem, mas você passa pela fase ali de entrevista em que você conversa com o professor. Então, eles têm profissionais de tradução do próprio exército. E também tem profissionais de professores de inglês, de tradução, que são voluntários para participar desse exame, né? Aplicar esse exame para a gente. E aí, na sequência, você tem uma prova de direção de veículo 4x4. Você tem que saber dirigir veículo 4x4, manobrar. E a gente dirige aqueles jipes do exército que eles chamam de marruá. Se o pessoal tiver depois a curiosidade de procurar, não é essas Land Rover, Pajero, 4x4, tranquilo, ar-condicionado, não. É um caminhãozinho 4x4, a primeira marcha no lugar da segunda, a segunda marcha no lugar da primeira, aí você já erra saindo, entendeu? O retrovisor não dá para você enxergar nada, porque tem uma capa de plástico, assim, na janela é fechada de plástico, você mal consegue ver o que tem ali. É um caminhão, literalmente. Para você acionar o 4x4, você tem que descer do caminhão, pegar uma chave e girar a roda. Tem uma peça na roda do carro que você gira, ele aciona a tração 4x4, você volta pro veículo e termina a prova. Meu Aí Deus faz do só uma céu. arranca e assim vai. Então, não é uma coisa. E eles deixam assim, você dá uma passada antes para você se familiarizar com o veículo. Mas, poxa, o maior veículo 4x4 que a gente dirige é uma Land Rover, uma Pajero, né? E ele é um caminhãozinho, então é uma estrutura um pouco diferente. Você tem a prova de tiro e depois você tem uma prova de informática em inglês, que daí vão. E olha, quando você faz a prova aqui, parece que é uma coisa
É simples, poxa, só abrir, escrever em caixa alta, arquivar, salva. Mas quando você chega lá na missão, você vê colegas que não têm capacidade de outros países, né? Não tem capacidade de nem fazer isso. Não sabe, não sabe. Como passou na Nossa. prova, não sabemos, mas não sabe. Você tem que sentar do lado ali e ensinar, Você olha, diz salva assim, aqui. mandar um e-mail, escrever um telegrama? Complicado. Fazer uma tabela simples no Excel, tabela simples, simples, simples. No Excel, fazer um relatório, abrir um e-mail, enviar um e-mail, a pessoa não consegue fazer. Aí você tem que Nossa. sentar do lado, ensinar passo a passo para conseguir. Então, quando eu vi a prova aqui, eu achei, falei, nossa, gente, mas tão simples, né? Para quê? Aí, quando eu cheguei lá na missão, eu descobri. E E você aí, sabe se quando esse você. processo é o mesmo para todos os países, Fernanda? Ou todos têm que fazer Então, todas essas fases que você fez aqui no até Brasil? então. Todos têm que fazer, é padrão. Até Tá. então, o que que aconteceu? Até então, cada país aplicava a sua prova. Então, o que acontecia? Quando a pessoa chegava lá, ela não falava a língua estrangeira, ou era isso, não foi reprovada na prova de veículo, na minha prova. Porque quando a gente faz tudo aqui, a gente chega na missão, faz tudo de novo lá. Você tem 2 semanas de induction training lá. Assim. Então, 2 semanas você vai ter aula, eles vão te explicar, vão te dar alguns toques, assim, algumas aulas poucas, como a gente conversou no nosso papo antes, sobre a cultura local, sobre os costumes locais, sobre a situação sociopolítica, econômica do país, né? Mas você também tem, aí você vai ter aulas também sobre as diretrizes da ONU e tal, e aí você vai passar de novo pelos testes de inglês. Lá não tem de tiro, porque a missão lá você não vai armado. Nessa missão lá, a gente só vai como observador, a gente não usa arma, então não tem a prova de tiro. Mas tem a prova do veículo de novo e tem a prova de informática de novo. Então, teve gente que foi reprovada em prova de informática, teve gente que foi reprovada em prova de veículo. E E aí, daí, o que volta que a para ONU casa? fez? Em tese, a pessoa deve ser repatriada. Mas teve casos lá em que a pessoa foi reprovada na direção de veículo e ficou. Aí você fica de chofer no colega na sessão, porque o colega nunca pode revezar com você para dirigir, porque ele não sabe dirigir. Então você fica Eu tô sempre aqui de pensando, se motorista a da pessoa for equipe. reprovada e não conseguir mandar um e-mail, até vai, né? Mas não conseguir dirigir um caminhãozinho lá já começa a ficar problemático. Né? Aí, tipo, a pessoa não consegue se locomover. Você tem que ir, porque cada sessão tem um veículo, dois veículos, né? Para você dividir entre 3 ou 4 pessoas ali. Então, você pega o veículo de manhã e você vai passando nas acomodações e recolhendo seus colegas para levar para o trabalho. E depois, o que nem escolar. Aí, você passa devolvendo o pessoal. Aí, o pessoal vai revezando. Cada vez é a vez de um, né? De fazer essa função. Mas aí, tem o que está sempre de carona, porque não dirige. E aí, quando você faz esses testes, antes o exército aplicava aqui, né? Agora é uma equipe da ONU que veio recentemente, aplicou. E essa equipe da ONU vai avaliar. Desculpa, vai treinar e. Cadê a palavra? Subiu? Sumiu? Vai preparar instrutores, para fazer esses exames aqui no Brasil. Validar, vai fazer a validação desse exame aqui no Brasil para a equipe da ONU não precisar mais vir. E Quando aonde eu fiz, acontece ainda esse era exame? você. Em São Paulo mesmo? Não, quando eu fiz, tinha no Recife e tinha em Porto Alegre. Já teve ocasião de ser em Manaus e Porto Alegre. Em São Paulo eu nunca vi fazerem um exame aqui. Eles geralmente fazem uma na região norte ou na região sul, norte ou nordeste e sul, para dividir, né, para facilitar a viagem, o deslocamento das pessoas. O deslocamento aqui na Polícia de São Paulo é por nossa conta, estadia é por nossa conta, processo é voluntário, a polícia não paga nada, não paga diária, não paga passagem, não paga nada. A gente é voluntário para fazer, participar do processo seletivo. Aí você fica no banco de dados. E nesse banco de dados, o que que acontece? Surgiram 2 vagas para o Sudão do Sul. Eles mandam um ofício para as polícias militares, falando, olha, temos 2 vagas para o Sudão do Sul. O senhor tem na polícia, para o comandante geral, né? O senhor tem aí os oficiais Fulano, Beltrano e Cicrano, que estão aptos a serem mandados enviados para a missão de paz. E o senhor consulta
Aí você ainda é consultado, todo esse processo é voluntário. Aí eles vão consultar a gente se a gente quer ir ainda para a missão ou não. Então, por exemplo, nessa ocasião em que eu fui para o Sudão do Sul, foi feita a consulta, alguns oficiais declinaram, porque eles acharam que o Sudão do Sul não era o lugar que eles gostariam de servir. Eu Ah, disse que tá. sim. Aí vem essa questão, ainda tem mais alguns quesitos ali na seleção. Então, desses oficiais que toparam ir, quem é a mulher tem precedência, porque, né, por enfatizar essa questão da paridade de gênero. Então, a mulher tem Ótimo. precedência. Um policial que nunca tenha ido, para ter a oportunidade de ir. Se ele Legal. já foi, que tenha voltado há mais tempo de missão. Entendeu? Então, na lista, eu tenho lá três oficiais, todos os três participaram. O que voltou primeiro de missão, que faz mais tempo que está fora, é o cara que pode ser selecionado para Só ir. uma pergunta, essa exigência de ser, da mulher ter precedência, ela vem das Nações Unidas ou do Exército Brasileiro ou de ambos? De ambos. De Tá. ambos. A recomendação é de ambos. Ótimo. A recomendação é de ambos. Se houver mulher ali disputando entre os oficiais, estão todos ali aptos igualmente, a precedência tem que ser dada para mulher. Tanto que estava eu e a capitã Emi, eu acho que ela está aí, até que Ah, eu o tô sem pessoal está nome. em êxtase A aqui. Eu Emi só está vejo aqui. maravilhosa, simpática, linda. Tá Obrigada, bombando. amigos, pela audiência Obrigada, e pelos pessoal. elogios. Concordo com tudo que está sendo escrito, que você é maravilhosa, que você é linda. Obrigada. Olha aqui, ó, tem o Luiz Mota, ele tá lá no Sudão, ele tá mandando aqui abraços direto do Sudão do Sul. O Mota, Opa! ele foi meu aluno, eu tive a oportunidade de ser instrutora, esse ano ainda não, porque abriu agora, eu não vou poder ir. Mas no Rio de Janeiro fica o CECOPAB, que é o Centro Conjunto de Operações de Paz do Brasil, né? Que é um centro em que as Forças Armadas e a Polícia Militar, elas têm representantes para formar, para poder dar essas instruções para os policiais e para os militares e também civis que estão indo para a missão de paz. Então, Mas você não passou pelo Secopab. eu Você não não. fiz o curso, porque quando veio a minha convocação, o curso ainda ia começar. Ah, por Então, isso. não deu tempo. Aí eu perguntei se podia ir sem o curso mesmo. Aí eles autorizaram, porque no meu deployment, e o da Emi, que também está aí, a Capitão Emi, a gente teve a sorte de ir junta. Deus é muito bom, coloca as pessoas certas no nosso caminho, né? E eu e a Emi, a gente foi numa situação muito particular, porque em 2016 tinha havido um conflito. Em julho de 2016, tanto que todo ano, a Emi está aí, pode confirmar, todo ano em julho, o pessoal pede férias em massa. Porque os dois grandes conflitos que aconteceram em 2013 e 2016 no Sudão do Sul, após a independência, eles foram na época das celebrações da independência, que é dia 9 de julho. E então, em julho de todo ano, você pode ver, fica deserta a missão, o pessoal pede tudo férias, quem é Ninguém funcionário quer estar civil, lá. porque sempre tem um desconforto, sempre tem alguma coisa assim, sabe? Entendi. E a gente era para ter ido em 2016. Acabava o policial que estava lá, só tinha um policial brasileiro lá. Acabava a missão dele em agosto. E era para a gente ir e já revezar com ele, não deixar um vácuo, né? Como em julho teve conflito, a situação de segurança estava muito vulnerável, então ficou sendo adiado e adiado e adiado e adiado. Quando veio para chamar para ir para o curso, então, tipo, não tinha tido o EPMP, que é o estágio preparatório para missões de paz, no segundo semestre, então eu não consegui. Mentira, teve, mas eu não consegui cursar. A PM de São Paulo liberou somente, tinha eu e mais uma oficial para voluntárias para cursar esse curso. Eles não me liberaram e liberaram a outra oficial. Falou, não, vamos mandar só um. Só que daí saiu o meu deployment e o dela não. Então ela tinha o curso e Ah, ficou. Eu nossa. não tinha o curso e fui. E po Não, isso mas pode daí você. acontecer, mesmo sem o curso, tá. Aconteceu, mas aí você aprende na marra. Então, tipo, eu fui atrás de tudo quanto era documentação da ONU, tudo que tem disponível de, poxa, SOP, guidelines, tudo que tivesse disponível de documentação para ler. E Sim. também sobre o Sudão do Sul, né? Porque é extremamente É. importante. Às vezes a pessoa ela quer ir para a missão de paz e tanto faz o país. Ela quer servir numa missão de paz.
Só que uma vez que está designado o país para qual você vai, às vezes você não tem a oportunidade de, num curso preparatório desse, ter algum representante que efetivamente serviu lá para poder te dar as diretrizes corretas. Porque ele vai te dar uma diretriz genérica de como é uma missão de paz. Mas determinadas coisas não se aplicam. Por exemplo, o Mota mesmo, quando ele chegou, ele foi para Bentiu, se eu não me engano. Bentiu é super afastado. Pô, para comprar ovo fresco em Bentiu é um sacrifício. Fruta fresca não é fácil como em Juba, que é capital. Entendeu? Sim, então Quando o duas cara missões quer de viajar. paz, mas realidades diferentes, né? Então Sim, não que os é. estados são afastados e tem dificuldades, por exemplo, no próprio welfare, academia de ginástica, equipamento, que se quebra um equipamento para poder fazer a reposição do equipamento, demora uma eternidade, sendo que em Juba tudo é mais fácil que a capital, né? Não deixa de ser, para os nossos parâmetros, não deixa de ser uma coisa muito aquém daquilo que a gente está habituado. Mas para um contexto de missão de paz é excepcional. Excepcional. Mesmo a vida no container, na acomodação de alvenaria lá em Juba, obviamente que é muito mais confortável. Você tem a sua própria cozinha para você cozinhar, você tem o seu a sua máquina de lavar. Eu e a Emi temos uma foto abraçada com a nossa máquina de lavar e nossa secadora. E quando nós chegamos, porque você tinha que ficar esperando na fila, na lavanderia, para poder lavar suas coisas. Aí nego colocava tudo sujo de barro dentro da máquina de qualquer jeito. Aí você tinha que dar um ciclo na máquina para esperar para poder lavar suas coisas. Aí Meu nego Deus. esquecia a roupa dentro da máquina e aí você ficava lá esperando, porque não vai mexer nas coisas dos outros. Então, quando a gente chegou e tinha a nossa própria lavadora e secadora, a gente se achou a pessoa mais rica do mundo. Tiramos foto abraçada e tudo. Você vê as Mas assim, prioridades, né? prioridades, você aprende, né? Aprendendo a cozinhar, ficar inventando coisas, fazer coisas, porque, tipo, não é que não acha comida. Tem um sistema da ONU que funciona muito bem que chama ESCO. O Mota tá craque aí. Você tem uma tabela de alimentos, esses alimentos eles vêm de Uganda, e a cada 15 dias eles fazem essa entrega. Isso é parte da ação do welfare, da missão, da questão de bem-estar do Peacekeeper, que cuida dessa coisa de academia de ginástica, faz uma sessão de filme, mesmo nesses Legal. mais retirados no interior. Tem uma área de convivência ali para você, se quiser fazer um churrasco no final de semana, uma geladeira para colocar uma cervejinha, porque lá pode beber. Quem tá em Darfur, não, porque Darfur Eu queria te perguntar isso, como é que é essa questão do álcool? Vocês têm acesso ao álcool, cigarro? Tem para vender no mercado dentro da base, você pode comprar. No PIEX tem uma cota lá de bebidas por mês que a pessoa pode comprar, né? Para a pessoa não dar aquela exagerada. Mas tem vendendo dentro da base cerveja, tranquilo. A gente tinha telefone da adega que entregava lá. Então ali pode consumir tranquilamente. Mas em Obviamente, alguns não de países não. serviço. É, Não de não, então, serviço. Não vai beber esse tipo de coisa proibida em qualquer lugar do mundo, né? mas em alguns Mas isso países você tudo. mencionou que não, né? Por exemplo, em algumas missões de paz, Darfur, países. onde é muçulmano, eles não permitem a venda de bebidas alcoólicas. Então eu não serviria jamais. Alguém fez uma pergunta que eu achei relevante, Fernanda. Se os peacekeepers podem se envolver emocionalmente com os cidadãos do país, vocês podem ter um Jamais, relacionamento? jamais. Jamais. Isso é CEA, isso é Sexual Exploitation and Abuse. Jamais, jamais. Absolutamente proibido, absolutamente rechaçado. A pessoa, Ótimo. ela é submetida a um procedimento sumário e é expatriada imediatamente. Isso não Imediatamente. existe, não existe. E entre vocês, vocês podem ter relacionamento Sim, pode ter entre os relacionamento, isso aí não tem. colegas? Entre os colegas sem problema nenhum. Não pode é com a população local que você está indo proteger. Porque. Ótimo. E não adianta falar que é envolvimento romântico, não, porque justamente é uma postura muito estrita da ONU para combater esses casos de exploração sexual e abuso por parte dos peacekeepers, né? Mas Sim. dentro da missão, entre os colegas, aí sem problema nenhum, né? Tranquilo. Obviamente que é Mesmo tudo muito uma militar com coisa. civil, não tem problema. Militar Sim, com não, civil, não sem tem problema, problema. sem problema. Mas, Tá. obviamente, tem tudo muito mais discreto, nada tão assim
escancarado, né? Eles têm o costume, assim, você sabe que alguém tá com alguém porque você vê andando muito junto, mas não tem aquela coisa, a não ser que seja um casal, né? Marido e mulher, e daí ou namorados mesmo que foram juntos servir para a missão, aí moram juntos na mesma acomodação, andam de mão dadas e Ah, coisa e isso tal. seria minha pergunta. Se você tem família, vamos supor, se eu sou casada, eu quero É. levar o meu marido, como que funciona? Não, Pro não é Sudão um do Sul, family. não. Não. Pro Sudão do Sul, não. É non-family duty station. Não family duty station. Inclusive, eles têm um ressarcimento, eles têm um valor que pagam por mês a mais no salário, um adendo ali no salário, por ser esse lugar que não é para levar família. Não pode levar família, não tem segurança para isso, né? A gente não Entendi. mora nem fora da base. Todo Ah. mundo, nesses ataques de 2016. Se o pessoal tiver a curiosidade de procurar aí depois, no YouTube tem vídeos, documentários sobre isso, do Terrain. Terrain era uma. Como se fosse um condomínio de casas ali, hotéis e apartamentos que o pessoal morava, porque até essa época, você podia morar em acomodações fora da base, que eram, liberadas pela segurança, pela UNDSS. Pela parte de Certo. segurança, eles faziam toda a avaliação de segurança e falavam: ó, essa acomodação nesse bairro aqui, ela Tá é legal. liberada pela gente. Então você não precisava morar dentro da base. Aí você poderia, no caso, talvez levar a família nessa situação. Não, Também não, ainda mesmo assim permanece não. no Family Duty Station. Mas aí, houve esse caso de 2016, desse conflito, em que, houve essa nova. Que em 2013, como eu tinha explicado para você no outro, né? Em 2013 houve uma tentativa, em tese, uma tentativa de golpe do vice-presidente contra o presidente eleito. E aí o exército se dividiu em dois, porque o presidente é de uma etnia, de uma tribo, que se chama Dinka, e o vice é de outra tribo, que se chama Nuer. São as duas maiores tribos do Sudão do Sul. As duas juntas, elas perfazem 60% da população do Sudão do Sul. E essas tribos têm tribos aliadas, então cada uma tem o seu aliado do seu lado. Nesse 2013, o exército se dividiu. Ficou metade com o presidente, metade com o vice, que é o SPLM. Olha a excrescência. Sudan's People Liberation Army, South Sudan, né? Porque. Desculpa, confundi. SPLM é antes da independência. Aí, quando da independência, ele vira SPLA. Então, antes era Sudan's People Liberation Army, aí ele se transforma em South Sudan's People Liberation Army, e esse que se separou, que se rebelou, SPLAIO, South Sudan People's Liberation Army in Opposition. Então, Alright. hoje você tem ainda essas duas tropas, você tem o SPLA e o IO ainda. Então, o vice-presidente, ele fugiu do país em 2016. Intermediado pela SRCG da época, esse vice-presidente volta para um acordo de paz para compor o governo novamente. E novamente eles entram em conflito. Tanto que até hoje, se você passar na frente do Palácio Presidencial em Juba, tá todo furado de bala a parede, todo. Porque eles trocaram tiro. O pessoal pode procurar no YouTube. Os presidente e vice estavam numa coletiva de imprensa, juntos, com os jornalistas ali e outros representantes do governo. E do lado de fora, as tropas deles começaram a trocar tiros. Então, é todo baleado à frente do palácio ali, do Ministério da Justiça, do Palácio do Governo, em Juba, quando você passa de carro. E em 2016, esse pessoal morava fora. Então, quando houve esse conflito, eles sabiam que era habitação de pessoal da ONU, e onde tem ONU tem dólar. Porque não Tá. guardava nada no banco, porque o banco tem ameaça de conflito, o banco fecha, você fica sem dinheiro. Então, você deixava alguma coisa no banco e pegava as notas com você e Você depois como você. você diz o UN staff, o pessoal tinha UN dinheiro em staff. casa. É. UN staff, tanto civil quanto militar, quanto policial, todo mundo. Porque a Tava com dinheiro em insegurança casa. financeira, a instabilidade ali do serviço do banco era muito grande. Tinha dia que você ia no banco buscar dinheiro, sacar, não tinha dinheiro. Não tinha nota para você sacar no banco. É, e é Aí um você lugar tem que que você buscar. não paga com cartão de crédito, né? Tudo no cash ali. Não, então, o meu cartão de crédito, aquele banco do país nosso, não funcionava lá. Tentei liberar 500 vezes, colocava lá o Nossa. país, o período aberto, não passava. Não passava de jeito nenhum.
Nossa, E aí tinha que situação. sacar, sacava no cache ali. Então, esse pessoal do SPLA foi invadir esse lugar, estupraram um monte de mulheres, de funcionárias da ONU. Para de. Peraí, o cachorro tá comendo a tomada aqui. Não pode. Estupraram mulheres, invadiram, depredaram, roubaram, agrediram os homens. Meu Então, a partir Deus. desse momento, a ONU não permitiu mais que você habitasse fora do funcionário da UNMISS, veja bem. A WFP, o pessoal mora fora em outros compounds, pessoal que trabalha em outras entidades de segurança, pessoal próprio dos Estados Unidos, da Embaixada dos Estados Unidos ou de organizações como o USAID, por exemplo, eles moram em compounds, mas o pessoal da UNMISS, que serve na UNMISS, tem que morar dentro da base e a gente tem toque de recolher, você não pode andar na cidade à noite, e isso serve para todo mundo. É E 6 da manhã, Fernanda, abre a base, 6 da manhã. esse bairro que você falou que foi atacado em 2016, então ele não tinha nenhuma uma proteção da ONU, né? As pessoas estavam morando ali, mas não Não, tinha eles proteção. não era necessário. Não era necessário porque não tinha esse tipo de violência. Entendeu? Entendi. Entendi. Não tinha. Tinha a segurança do próprio compound, assim como você tem a segurança do prédio onde você mora, do condomínio onde você mora. Tá. Entendeu? Entendi. Mas não era, antes desse período, não era necessário esse tipo de coisa. Então, hoje, Nossa, se você está então com um a funcionário ONU é da um UNI, alvo, né? Quer dizer, é um alvo. mesmo as pessoas trabalhando na ONU, né, não significa que estejam protegidas. E isso foi uma coisa E também outra que. coisa, sabe Ah. qual é o negócio? A população não entende. Olha a visão do exército de lá. A população não entende que você está ali como uma proteção, um amortecedor entre as duas partes que estão guerreando, né? As duas partes que estão em conflito. Você está ali como um amortecedor. A partir do momento que o governo que está de fato à frente do país, que é um país soberano, o governo foi eleito e teve uma tentativa de golpe. Então, esse governo, em tese, ele está tentando desmobilizar a força opositora, concorda? A ONU entra ali na missão para cessar o conflito. Só que o governo não entende isso. O povo acha que você está ali para defender a parte que está sendo atacada. Então, a posição da ONU, que sempre é imparcial, que sempre Neutra, né? isenta, neutra de lados, por mais que você explique, a população não consegue compreender. Porque eles acham que o outro lado está errado e se você está ali impedindo que seja feita a justiça que eles procuram, que é não deixar que aquele que aquela porque ali não é a questão do Riek Machar, não é a questão do vice-presidente, é de toda a tribo Nuer. E como eu conversei com você, eu já tinha falado com a Eduarda antes e alguns amigos aqui, a gente efetivamente não tem ideia do que é o tribalismo. Porque para nós no Brasil, o que é uma tribo? É um conjunto de pessoas que mora lá longe no meio do mato, que não convive aqui com a gente. Tanto que você tem a legislação diferente, direito de voto diferente, a mesma penalização, né, no cometimento de crimes, diferente para os chamados silvícolas, que é o povo natural da terra. Quando a gente pensa em tribo, a gente pensa em índio, em silvícola. Eu não me considero tribo, nem você se considera tribo. E Não. na África, não. Nós todos, cada um de nós, pertence a uma tribo diferente. E eles não falam etnias, eles falam tribo. Eles não falam dialetos, eles falam língua. Então, eles são um povo que convive todo junto, misturado. Quando a gente ia dar aula lá no. No, a gente tem é engraçado, o fala a mesma coisa, mas fala diferente, né? A gente não tinha a missão de construir conhecimento, capacity building. A gente não podia construir capacidade. Então, os treinamentos que a gente dava para a polícia local, eles não podiam se chamar treinamentos, eles chamavam sensitizações. Então, eram os workshops, sensitization workshops. E qual que é a Eu não podia diferença? dar efetivamente só uma aula de controle de multidões, sabe? Com tonfa, escudo, não podia dar. Uma aula de Tá. abordagem, ensinar como algema, ensinar como aborda, não podia dar.
Mas você podia dar uma aula de direitos humanos, você podia dar uma aula de combate à violência de gênero, violência sexual de gênero. Então, a gente Tá. sempre tinha essas instruções com o pessoal da polícia de lá. E por que que vocês não podiam dar capacity building para eles? Porque Não. não era o mandato. Tá. Não fazia parte do mandato. Mas Então, não. agora alterou e agora sim faz parte do mandato. E quando eu saí em dezembro, eu cheguei em março de 17 e saí em dezembro de 18. Quando eu saí no final do ano, eles já estavam fazendo esse Technical Working Group, incluindo os oficiais da polícia local, para poder participar da construção desse currículo, desses treinamentos, para serem levados a cabo lá, porque até então era só a UMIS despejando os conceitos da UMIS e não podia fazer esse treinamento efetivo de policiais. E depois já teve essa mudança. E essa alteração no tipo de matérias e no tipo de participação deles próprios na construção da instrução, né? Mas o que eu queria dizer assim, na sala de aula, a gente perguntava, ó, quantas tribos nós temos aqui? Aí os caras começavam a levantar a mão, tribo tal, tribo tal, tribo tal. Então, assim, dentro daquele grupo na polícia, você tinha participantes de várias tribos diferentes, cada tribo falando a sua própria língua. Tem tribo que fala mais de língua, mais de uma língua da tribo, né? São 64 tribos e 82 línguas no Sudão do Sul. A língua oficial sendo o inglês e a língua mais usada e comum a todos, o árabe de Juba. Que é Você um me árabe, falou que como não eu é o falei para árabe você. de Nova York, quando você coloca lá e fica. Eu vou as línguas autorizadas da ONU, as línguas oficiais da ONU, o árabe está lá. Só que você faz um árabe clássico, você não consegue conversar lá no Sudão do Sul. Porque é um árabe tão específico lá, que eu te contei naquela conversa nossa, que eu chamei uma moça da Jordânia, que fala árabe, uma policial, para participar de uma instrução com crianças. Então, as crianças que ainda não foram alfabetizadas, elas ainda não falam inglês. Então, elas só falam árabe. Então, eu pedi para ela ir falar em árabe. Porque daí as crianças poderiam entender, né? Não precisava ficar traduzindo, eu queria que ouvisse direto da boca da policial. Entendeu? Não fosse, tipo, eu falo, o outro traduz e vai, eu falo. Porque a criança já está dispersa por si só. Já viu aquele monte de gente fardada, já mudou a rotina da escola, a criança já está dispersa. Então, se tivesse ainda essa triangulação na informação, eu falei, eu queria que ouvisse direto. Ela não entendia direito o que eles falavam, eles não entendiam o que ela falava. Então, a comunicação assim no árabe ali realmente é uma coisa bem particular. E Então, você você falou, só que a pega. gente. Não, eu só vou pedir para depois você contar aquela história do teste, mas acho que você vai chegar lá, da avaliação do curso, que Sim, eu da acho avaliação. fantástica essa história, mas go on. Então, aproveitando o exemplo da sala de aula e da gente emenda com a avaliação e a questão do inglês. A gente, assim, duas coisas que a gente fala para eles lá, né? Como é que eu vou ensinar para essas pessoas, como é que eu vou levar para eles ali os conceitos de direitos humanos, quando isso encontra um obstáculo na questão cultural do país. Então, por exemplo, é muito forte na ONU, no Brasil a gente não fala tanto. Você vê no Rio de Janeiro a Patrulha Maria da Penha. Em São Paulo, você não tem nada na polícia militar, por exemplo, que seja especificamente dedicado à violência da mulher. Antigamente, quando a polícia feminina foi criada, em 1955, aqui em São Paulo, até eu me formar na academia, lá pelos idos de 95 até 98, se eu não me engano, mais ou menos, a gente só fazia assistência à família. Então, as policiais femininas, elas só atendiam chamadas de assistência à família. E a gente queria fazer tudo. A gente não queria fazer só assistência à família. Eu quero ir para um roubo a banco, eu quero ir para um roubo com refém, eu quero ir para uma ocorrência, meu, sei lá, de revolta no presídio. E a gente ficava sempre mantida só ali. Aí a Polícia Militar, nesses últimos 20 anos, ela deu um salto muito grande na participação de mulheres. A gente tinha um quadro separado, hoje o nosso quadro é igual ao dos homens, nós estamos na mesma classificação que eles, assim, o que saiu da academia é o que vale para Perfeito. promoção. Nós podemos chegar em todos os postos, não existe um posto que seja
é exclusivo masculino. Não existe mais unidade. Quando eu me formei, eu queria ser cavalaria, por isso que eu falei da sua foto de equitação. Durante a academia, durante os 3 anos de academia que eu fiz, eu fui da equipe de equitação. Durante os 3 anos, eu montava todo dia sagrado, na hora do almoço e das 4 da tarde até umas 6h30, mais ou menos. Todo dia sagrado, sem falta. E quando eu me formei, eu não podia ir para o regimento de cavalaria, que lá não aceitava mulher. Ai, não Era acredito. massa, né? Mas hoje o orgulho da minha vida tá aqui assistindo, ó, Luciana Granin Rostello, capitão de cavalaria, comandante de esquadrão. Quando eu vejo uma mulher a cavalo, cara, aquilo me dá uma satisfação tão grande, eu fico emocionada, porque a pessoa conseguiu chegar ali e se estabelecer. E hoje eu vejo patrulha a cavalo andando na rua aqui no bairro, no centro tem muito, né? E quando eu vejo uma policial ali, uma menina, vê a trança saindo assim do capacete, aquilo ali me dá uma sensação de conquista tão grande do quanto a gente evoluiu aqui dentro, sabe? Da Polícia Militar. Mas quando você chega na missão de paz, outra coisa atrelada, tá tudo na sala de aula ali. Quando você chega na missão de paz, você começa a perceber, eu vi as mulheres ali na sala de aula, as policiais do Sudão do Sul, tá? Fardadas ali, ó, com patente de tenente, de capitão, de major. Mas você sabe o que que elas fazem no quartel? A maioria delas, uma ou outra tem uma função administrativa ali que efetivamente trabalha. Elas são esposas no quartel, elas fazem café, elas limpam, elas arrumam as salas. Elas não comandam postos policiais, elas não comandam equipes, nem feminina, nem equipe feminina. Quando você tem, aqui no Brasil, a gente tem a Delegacia da Mulher, né? Lá eles instituíram na polícia de lá deles o SPU, Special Protection Unit, que é para os casos de violência contra mulheres, idosos, crianças, grupos vulneráveis. Só que sempre está lá escalado naquele posto quem? Um homem. Aí a Meu mulher foi Deus. vítima de violência sexual, dentro de casa ou não. Ela não vai falar para esse homem. Aqui no Brasil, que a gente não tem já esse traço cultural, é muito difícil. Foi criada a Delegacia da Mulher para quê? Para a mulher ter a liberdade de conversar com outra mulher sobre a violência que ela sofreu. Tá aí o caso Mariana Ferrer, muito recente, você deve ter acompanhado, dela ser descaracterizada, desmerecida na própria audiência, pelo advogado de defesa, pelo promotor, pelo juiz. Então, num país de hoje, no ano de 2020, você vê uma coisa dessa acontecendo, você imagina no Sudão do Sul, em que o policial na sala de aula fala para mim o seguinte: estamos a semana inteira, isso já era quinta-feira, hein? Semana inteira falando sobre direitos humanos, falando sobre integridade física, dignidade, direito à vida, sobre a questão de violência sexual de gênero, o que é sexo, o que é gênero, como a gente tem que proteger, né, essas minorias, então não sei o quê. Aí na quinta-feira o guarda lá, primeiro tenente, tem uma epifania. Então quer dizer que você está me dizendo que eu não posso bater na minha mulher? Ai, meu Deus. Eu falei tipo isso, irmão. É, Desde mais cedo, ou menos, assim. Por desde cedo. É tipo isso, aí, é desde por cedo. aí. Mas e Nossa. se ela queimar a comida? Como é que eu vou corrigir ela? Ai, não acredito. Então você imagina, isso não é um pensamento de um cara, esse é um pensamento cultural da sociedade sul-sudanesa. E a mulher, quando apanha, poucas delas têm ideia de que elas não deveriam estar apanhando. Porque faz Nossa. parte da cultura, porque viu a mãe, as irmãs, a avó, todo mundo ser tratado assim. Porque ela está sendo educada. Como a gente batia em criança para educar a criança. Eu apanhei, nossa senhora. Até virado do avesso, de tão arteira que era. Nossa, eu botei uma vez 3 calças de pijama para minha mãe não descobrir que estava doendo. E aí eu ficava gritando, ai, ai. Aí a minha mãe viu que eu estava com 3 calças de pijama, arrancou as 3, apanhei no couro. Meu Jesus amado. Puxado, era puxado ser criança nos anos 70, 80, né? Hoje em dia tá muito melhor. Mas era uma realidade nossa recente, concorda? E lá no Sudão do Sul, como é que eu vou dizer para esse cara que tá escalado nessa unidade de defesa contra a violência à mulher, à criança, ao idoso, que ele tem que. Como é que ele vai defender o interesse daquela mulher? Como é que a mulher vai falar com ele? Sendo que em casa ele acha que é correto agredir a mulher porque a mulher queimou o arroz. Concorda? Então tem que ser. É todo um trabalho que a gente tem que ter muito cuidado
de não chegar e impor. Exatamente. Tem que mostrar para o cara aqui. Eu mostrava para o cara aqui, eu falo, olha, você está vendo isso aqui, ó? Isso aqui é a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão. Isso aqui fala de direitos humanos, tá vendo? Ó, isso aqui, ó, é a Constituição do seu país, Sudão do Sul. Não tô falando aqui, ó, porque a ONU tá dizendo para você que tem que fazer. Não, tá aqui, ó. Constituição do seu país tá aqui. Está vendo esse artigo aqui, ó? Está vendo esse artigo aqui, ó? Ó, tem que pessoa tem direito à vida, incolumidade física, nananana, aqui, ó. Aí, porque tá tudo escrito em palavras bonitas. E esse tipo de instrução não vai chegar pro cara. Você tá vendo o seu Código Penal aqui, ó? Lesão corporal. Tá vendo? Homicídio. Tá vendo a qualificadora da lesão corporal aqui, ó? Por um motivo fútil, com deficiência de defesa da vítima. Tudo isso está escrito na legislação do seu país. Então, cada Ótimo. vez que você faz um tipo de coisa, você contraria o costume, ele não pode vir de encontro à legislação. Porque lá eles Exatamente. têm o direito consuetudinário. Lá eles têm a tribo de anciãos, o tribunal dos anciãos. Então, vai primeiro o caso, em vez de ir para a justiça normal, ele vai para esse tribunal, para esse conselho de anciãos. E o conselho de ancião decide. Em tese, não pode confrontar com o que diz a lei escrita, mas Tá. continua acontecendo. Eu participei de um retiro que a gente fez um. Fala retiro, né? Que é retreat, mas não é retiro, você pensa que é um negócio de oração, né? Fui fazer uma meditação. Não. Era um. Silêncio, ficar em silêncio um É, mês. não, era como se fosse uma convenção, assim, num hotel que durou um final de semana, que participaram ministros, participaram representantes do judiciário, participaram, eu tive a oportunidade de ir como um pouco, o pessoal do Rule of Law, da missão, o pessoal de direitos humanos, a UNHCR, vários representantes da sociedade sul-sudanesa, do governo deles e da UNMISS e outros órgãos também, falando sobre o casamento infantil, falando sobre outros tipos de violência contra grupos vulneráveis também. E para você ter uma ideia, lá no Sudão do Sul, o estupro dentro do casamento não é considerado crime. Se a mulher casou, ela tem que fazer. E se for contra a vontade dela, não é considerado estupro, não é considerado crime, porque ela tem que fazer. E se ela for com alguma outra queixa, e assim, esses outros casos a gente conseguiu ficar sabendo, conversando, né, nos intervalos com esses representantes de Ministério Público, magistratura deles lá, né? Casos que são, assim, que vão de encontro à legislação, mas que a tribo de anciãos considera que tem que ser, por exemplo, uma moça, eu me lembro desse caso específico, que uma moça, ela foi raptada, ela foi violentada e foi devolvida na comunidade. Na comunidade ela se torna uma pária, porque a família não quer de volta, porque é vexatório para a família, é vergonhoso para a família, mesmo que ela não, sabe? Ela não fugiu para casar. E daí o cara abandonou e ela voltou. Não, Ela foi raptada, foi violentada e foi devolvida. A família exclui essa pessoa. Muitas dessas pessoas elas vão parar nesses campos da ONU, porque não tem como sobreviver na comunidade. Entendeu? Ela não tem marido, ela não tem, a mulher não tem direito à propriedade lá. Um fato interessante que eu aprendi também, a Constituição deles prevê que a pessoa tenha o direito de parole, o direito de se autodefender diante o juiz. E as mulheres no Sudão do Sul, elas não falam perante. Eu juro que isso tem um nexo que eu vou entrar de volta na sala de instrução. As mulheres, elas não falam perante os homens de alta, de maior estatura social. Não Então, falam. uma mulher, não falam, não falam de não falar. Não Nossa. falam, tipo, fecha a boca, abaixa a cabeça. Elas não se pronunciam perante homens de maior estatura social. Então, chefe de tribo, marido, o policial, o juiz. E aí, esse estudo foi feito por uma professora da Universidade de Juba, numa reunião que a gente participou, né? Sobre violações de direitos humanos, a importância de construir postos policiais que tenham celas separadas, porque não tem cela separada, joga todo mundo junto, homem e mulher. Então, a pessoa, se ela não sofreu uma violência para estar ali, muito provavelmente aquela solução dada pela polícia local vai ocasionar
a violência contra ela, entendeu? Gente. Então, as mulheres, elas perante o juiz, elas não exercem o direito de defesa. Então, ela não tem direito para pagar, não tem dinheiro para pagar um advogado, não tem um defensor público ali para ajudá-la, e ela não, tipo, o juiz, digamos que a família, pô, tá passando fome, os filhos estão passando fome, ela roubou uma galinha. E alguém denuncia, ela vai presa. E perante o juiz, ela pode falar: meus filhos estão passando fome, isso é um furto famélico e eu preciso dar alimento para os meus filhos. O juiz vai comutar a pena, ou vai perdoar, ou vai falar assim: olha, depois você ressarça aquela família em uma galinha, coisa do gênero. Sim, Não, ela não uhum. abre a boca por causa de uma questão cultural. Ela E aí ela vai poderia, mas perder. ela que não. Pode, a lei assegura, mas ela não faz por causa de uma questão cultural. E aí, voltando para a sala de aula. A gente está lá na instrução, na sala de aula, e aí tem um determinado momento em que você faz grupos, forma grupos de 6, 8 ali, para eles discutirem um problema comum e apresentarem uma solução. Então, você dá uma situação X lá, que é para o cara falar quais são os problemas que ele visualiza naquela situação e o que ele propõe para resolver. E aí a gente observando, né? Estava eu e essa amiga finlandesa. E a gente estava fazendo parte de uma associação, um network, chama UPOL Women Network, que existiu lá pelos idos de 2013, depois foi desativada, nunca mais teve. Em 2017, o Police Advisor, que é o chefe de todas as polícias da ONU, de todas as missões de paz, ele determinou que isso fosse recomeçado, né? E aí, na primeira vez que isso recomeçou, eu fui eleita vice-presidente dessa UPOL Women Network. E a minha amiga da Zâmbia, que ganhou o ano passado o prêmio de policial feminino do ano da ONU de 2020, Uau. Doreen, ela é muito massa mesmo, pessoa excepcional. E Doreen foi eleita presidente e eu a vice. A Emi, ela fazia parte também da diretoria, e no ano, quando eu saí, depois no outro ano eles tiveram uma outra eleição, a minha, não sei se foi presidente ou vice também, depois que eu fui embora. Mas a gente já querendo fazer, porque em tese, esse network, como o trabalho que você faz, eu, secretária-geral da ONU, de trazer as mulheres juntas, de uma mulher dar a mão para outra, de uma mulher ajudar a outra, de saber Sim. que você pode prestar para uma posição, aquela coisa que a gente falou, que o homem, ele mete as caras e vai. Ele não tá nem aí. Exatamente. E a Ele mulher se que vira vê só. ali que não tem uma coisinha, ah, não, eu não sou qualificada. Exatamente. Você tem uma lista de 10 requisitos. A mulher tem 9, mas ela não tem um. Ela fala: ai, não sou qualificada para o trabalho. Lista de 10 requisitos. O cara não tem 9, tem um. Ele vai lá e se inscreve Ah, porque. então é importante você falar isso, porque olha só, vocês aí, 40 pessoas, eu só recebi 3 candidaturas até agora. Eu tô tão decepcionada, eu não acredito. Gente, é uma brincadeira, é um desafio Eu vou me digital. candidatar. Ai, se candidata. Porque eu falo, gente, se nem na brincadeira as mulheres não têm coragem, imagina na vida real, entendeu? Eu falei, Eu vou depois me apaga o candidatar. post. Emi se candidata Aí você pode também. ganhar uma Daniele. bolsa da minha mentoria, hein? Olha, 100%. Daniele se candidate. Emi se Meninas candidate. maravilhosas, mulheres. Ô, Mota se candidata também, Mota. É para Todo mulher, mas mundo não se tem problema. identifica. Se identificar com o gênero feminino, tá valendo. Ai, que lindo, gente. As pessoas. Ai, Letícia. As pessoas falam coisas tão bonitas. Eu tô sem óculos aqui, fica difícil. Ó, o Renato Ó. perguntou: existe algum movimento para reversão desse quadro tão machista na sociedade? Ih, irmão, não sei, são perguntas existenciais muito fortes. Eu acho que só um parênteses aqui, eu vou pegar essa última. Eu tô vindo de trás para frente aqui porque eu fiquei entretida na conversa e eu não li as questões. Sim, Eu já respondo essa aí, Renato. O que que acontece na sala de aula? A gente viu, quando montei esse grupo de 6 pessoas ali, todo mundo tem que dar palpite, né? Para fazer uma coisa, uma construir em comum uma resposta. E é parte do exercício, é isso. Todo mundo tem o direito de palavra, fazer um brainstorming ali e construir em conjunto uma resposta. E as meninas iam tentar falar, elas iam tentar falar, o cara fazia assim, ó. Meu Deus. E na hora, ele estendia a mão e não olhava para a cara da menina, fazia assim, ó, estendia a mão e ela, ó. Estendia a mão e ela, ó. Aí eu fiquei olhando com a minha amiga finlandesa, Outi, e aí eu falei assim: meu, e se a gente fizer pela UPOL Women Network um curso só para mulheres? Porque daí elas podem falar.
à vontade aqui na sala de aula, porque não vai ter ninguém para poder ficar falando nada, né? Pra ficar pôr E na aí mão. pedimos, né? É, levamos. Aí, como eu falei para você, como a gente encontra dificuldade, inclusive dentro da ONU, para quem quer se inscrever, tá lá, né? Os core values são integridade, profissionalismo e respeito pela diversidade, não é isso? Sim. Vou Tem levar para post aí no você aqui. Instagram sobre isso, hein, pessoal? É isso mesmo. É isso, você tem que saber de cor. Você fala dormindo e sonâmbulo, você tem que ficar com isso mentalizado. Tatuar. O meu chefe, que era um policial da Gâmbia, não achou que era necessário a ideia. A ideia besta. Eu falei, tá bom. Aí na ONU tem um negócio passivo-agressivo, gente, que você manda um e-mail para uma pessoa e você copia todo mundo. Conheço Aí essa copiei, tática. tipo Bem assim, usada aqui na Escandinávia também. São super né? passivo-agressivinhos. Aprendi Super muito. passivo-agressivo, que o cara não quer fazer o que eu estou propondo, mas eu vou mandar para ele uma proposta policial. Bypass. Eu levei a ideia assim, verbal. Ele falou que não, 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 isso é frescura. Eu falei, frescura, tá bom, peraí. Aí fiz uma proposta por escrito, mandei para ele. Copiei a police commissioner, copiei a chefe do gender, copiei o gender advisor do militar, copiei todo mundo no negócio. Aí o negócio teve que sair, né? Sim. Não, tudo bem, você pode programar, pode pegar, porque saía da verba nossa, né? Porque o Umpol Women Network não tinha verba. Era a nossa maior dificuldade, organizar um evento, organizar uma reunião, organizar com que dinheiro? Não tinha? Você tem que trazer as pessoas, você tem que dar acomodação para as pessoas, material de divulgação, isso, aquilo. E a gente não tinha linha de verba para isso, né? E então você tinha que fazer mágica. Eu falei, eu vou entrujar uma palavra policial. Colocar essa instrução aqui no meio dessas instruções, eu faço só para a mulher dessa vez. Tivemos que fazer um ofício para explicar para o comandante geral da polícia do Sudão do Sul que a gente não estava querendo fazer uma revolução, era só um treinamento para as mulheres, isso, aquilo, não sei o quê. Fomos lá levar para ele, autorizou. Que diferença! Você não tem ideia dessas mulheres falando na sala de aula sobre tudo. E dando palpite, e sabe, dando opinião, solução para resolver o problema. Não estavam lá reclamando, não estavam lá de mimimi, não estavam chorando. Não, elas queriam assumir mesmo a função de policiais, sabe? E tanto que o comandante-geral da polícia foi no término, na formatura, e a mais antiga delas, né, a mais graduada delas, que era uma major brigadeiro, que a gente não tem esse posto na nossa polícia aqui. Ela se levantou e falou: olha, eu queria dizer algumas palavras, eu queria pedir do senhor, deixa a gente trabalhar. Eu acho que a Emi estava nesse dia aí no encerramento do negócio. Falou, deixa a gente trabalhar, a gente quer assumir um posto policial, a gente quer sair numa viatura, a gente quer comandar, a tenente quer comandar um posto, a capitão quer comandar uma divisão, uma companhia. Então, o que nós pedimos é que nós trabalhemos como policiais mesmo. Uau, nossa, até Entendeu? arrepiei agora. Isso Não foi fica uma lá coisa. servindo café, né? Ou taking notes, né? Minutes of Menina, meeting. foi uma coisa tão perigosa reunir mulheres, é a Inquisição, cara. Mas é por isso que eles Chegaram não lá. querem, porque quando a gente se une, aí chama a gente de Não! bruxa, quer queimar a gente. Não, presta atenção. Estamos lá no meio desse curso, chegaram lá dois agentes do Serviço Nacional de Segurança deles, que é como se fosse a ABIN nossa. Tá? Chegaram dois agentes do Serviço Nacional de Segurança deles, assim, nós queremos participar desse curso. Eu falei, não, vocês não podem, vocês são homens. Não, mas nós queremos entrar e ver o que vocês estão Você não falando. fez Eu falei, assim, Fernanda? minha querida. Fala com a Eu literalmente, eu minha peguei a mão aqui. programação do curso e falei assim, olha, a programação do curso está aqui, você não vai entrar. Esse curso é o mesmo curso, é a mesma grade curricular, são as mesmas matérias dos cursos, só que esse é só dedicado a mulheres. Se você tiver uma agente mulher lá, você manda pra gente que a gente vai receber com o maior prazer. Só que vocês não vão entrar. Liguei pro escritório para esse chefe aí, falou: chefe, eu tô com um problema aqui, assim, assim, assado. A ver o que que você resolve aí. Falei: valeu. Foi, deixa comigo. Aí, dentro da sala de aula, tinha essa major brigadeiro da polícia. E tinha uma coronel do SPLA,
que ela participava de tudo quanto era atividade, mesmo que não fosse dedicada ao exército, era dedicada à polícia, mas ela estava sempre em tudo porque ela era o gender advisor do exército. É ainda, né? Hoje ela é general. E a Boacha, essa mulher, te juro por Deus, ela tem uns 2 metros de altura, assim, ó. Eu bato aqui nela, aqui, assim. E qual é a sua altura? Eu tenho 1,65. Ela é gigantesca, gigantesca, enorme, mulherão, assim. Eles são todos grandes, né? Mas ela é imensa, assim, enorme, mulherão. Eu entrei na sala e falei para as duas. Ela falou: qual que é o problema? Eu falei: olha, então, estamos com um problema assim, assim, assado. As duas levaram esses dois rapazes para uma sala do lado. Eu não entendi uma palavra porque foi em árabe, mas eu tenho certeza que não foi bonito. Certeza, nossa, eu vi a cara de sofrimento dos dois, assim, as duas falando e metendo o dedo na cara deles. Resultado, os dois foram embora, agradeceram, ó, tem um bom curso. Eu falei, valeu, obrigado. Continuamos, não vamos. Não. Eu falei, eu vou, encerro o curso agora, não vou dar mais nenhuma aula. A gente encerra, manda todo mundo embora e depois a gente reporta esse incidente. Você tem mulher trabalhando lá? Se tiver mulher trabalhando lá, traz pra cá. Que a gente coloca elas aqui também. Não tem problema nenhum. E conseguimos contornar isso aí. E foi uma coisa que depois começou a acontecer numa maneira regular. Tanto que quando a EMI estava lá, elas estabeleceram uma network de policiais dentro da Polícia do Sudão do Sul. Para elas se ajudarem, para elas trocarem ideia, para ser um lugar seguro, um fórum seguro, para elas poderem conversar e avançar a agenda delas, que é parelha à nossa agenda de mulheres paz e segurança, né? Como é que eu vou prover a segurança para a mulher no Sudão do Sul se eu não consigo que a mulher do Sudão do Sul se valorize? Se a policial, a profissional de segurança que tem que prover segurança, ela é vítima de violência. E ela não entende que ela está sendo vítima de violência. E ela não consegue levar isso. Então, tipo, por duas coisas. Aí vem vou fazer um gancho com a pergunta do Renato. As mulheres, elas têm que saber o papel delas. Elas têm que saber os direitos delas. Elas têm que ser. A palavra empoderada, muito embora seja muito usada, para mim, pessoalmente, eu levei um esculacho uma vez que eu falei isso. Mas eu continuo sinceramente, assim, do fundo do meu coração, sentindo que, assim, sintaticamente, morfologicamente, empoderar é me dar um poder, é me dar algo que eu não tenho. E não é que eu não tenho. Eu tenho. Eu só não sei fazer uso dele. Então eu não preciso que me deem algo que eu já tenho. Eu tenho. Eu tenho que aprender a fazer uso daquilo ali. E muito importante, o que que é? Tira muito, a gente divulga muito esses assuntos para as mulheres, a gente faz curso para as mulheres, e a educação dos homens fica como? Entendeu? Como é que eu vou Exatamente. dizer? Eu tenho que dizer para o cara o que é, como esse cara perguntou para mim na quinta-feira, depois de 4 dias ouvindo falar sobre violência contra a mulher, que ele vem ter uma epifania. Ah, quer dizer que eu não posso bater na minha mulher quando ela queima arroz? Não, grandão, não pode. Tá contra a lei aqui, ó. Tá escrito aqui, tio, ó. Sim, por isso que é tão Então, importante a trazer mulher os sabe. homens para o debate, né? Porque eles têm que fazer parte disso, eles têm que apoiar isso, porque senão não adianta, tem que ser um trabalho conjunto, né? O homem, ele tem que entender, ele tem que apoiar isso, né? É muito importante. Exatamente. Ele tem que. Eu acho que, assim, a gente aprende muito de observar, né? Então, se a gente conseguir observar comportamentos melhores. Se a gente conseguir, por exemplo, dentro dessa sala de aula ainda, essa sala de aula, você vê que riqueza que foi esse negócio, né? Uma riqueza Muito. tão grande que você não tem ideia. Dentro dessa sala de aula, a gente estava discutindo a questão de dote. Por quê? Isso é uma cultura africana e a gente teve no Brasil há, porra, sei lá o quê, 100 anos atrás. Estava aqui ainda, ou menos até. A pessoa não se. Uma das maiores causas de violência hoje no Sudão do Sul não é nem de perto o conflito político ou tribal. A questão da violência é o roubo de gado. E muito desse roubo de gado está ligado à questão do dote para casar. Porque as pessoas querem casar, para casar ele tem que ter vaca, porque a família coloca um preço na filha em X vacas. E detalhe, quando você ouve isso, você fica horrorizado, achando, vai, tá vendendo a menina. Não.
Porque a menina, se o cara regatear o preço, ela se sente desvalorizada, desprezada, desprestigiada. Porque ela vê também o seu valor em vacas, o cara está disposto a fazer esse sacrifício, a juntar esse tanto, porque a vaca é dinheiro lá, a vaca não é carne para comer nem leite para beber. Tá? A vaca é dinheiro, o povo come cabra, come galinha, vaca não é para comer, vaca é dinheiro. Então, essas vacas, esse gado, é para pagar o dote. O cara não tem, ele vai roubar. Quando ele rouba uma vila, aquela vila arma uma revolta, uma vingança e vai na outra vila, rouba de volta o gado, leva a criança embora, estupra a mulher, leva a mulher embora para casar, volta para cá. Aí é retroalimentada essa violência tribal por causa dos gados. E se Outra o homem não situação tem também. condição de pagar o dote, também é quando vai ter o sequestro, vai roubar uma mulher para ser a sua esposa ou estupro, isso não acontece Geralmente também? com a anuência dela, não. É muito difícil o cara sequestrar sem a anuência da mulher. Então, tipo, é o elope, né? Eles fogem para casar. O cara não Tá. tem dinheiro, mas ela quer casar com ele, aí ela foge com o cara para casar. Mas não o Mas assim, o sequestro. não, não. O cara rouba gado. Eles têm assim, é uma moral e um costume assim bastante particular. O cara prefere cometer o crime de roubar o gado e pagar com honra pela esposa dele do que roubar a esposa. Entendi. Entendeu? Não rouba a esposa, rouba o gado para pagar. Às vezes a família se cotiza, um dá o gado daqui. O casamento é uma coisa familiar, sabe? E dentro dessa sala de aula, por que que a gente estava falando isso? Falando assim, olha, os desafios de vocês hoje são outros, é a violência e a criminalidade. Então, a violência sexual, a gente já tratou nessas aulas aqui, questão de criminalidade. Então, você tem ali a origem, a pobreza, obviamente, e você tem também essa questão do dote. E a gente, usando assim, nem sempre falando para eles, ah, nem sempre não, aliás, nunca falando para eles o que é errado e não dando exemplos nossos, como, ah, nós do meu país. Meu país está muito longe da realidade dele. Então, a gente pegava dentro da própria sala, falou, como é que funciona o dote na sua tribo? Ah, na minha tribo funciona assim. Como é que funciona na sua tribo? Na minha tribo funciona assim. Aí uma moça lá levantou e falou assim, olha, na minha tribo, o dote é simbólico. Não precisa ser 20 vacas. No meu casamento foi acordado uma cabra e 500 SSP, que hoje dá menos que $1. Mas assim, no meu casamento foi acordado uma vaga e 500 SSP, e uma vaca não, uma cabra e 500 SSP, e até hoje esses 500 SSP a gente nunca viu. Então levaram uma cabra para, tipo, simbolizar aquele contrato entre as famílias, porque o casamento nada mais era que um contrato social, concorda? Assim, para fechar aquele, para concretizar aquele contrato, foi dado esse dote ali para a família dela, dessa cabra. Então a gente tentava fazer com que eles próprios vissem a diversidade de costumes dentro do próprio país deles. E que não precisava ser daquele jeito, que as coisas podem se alterar sem você perder a questão do cultural. Porque mesmo uma colega nossa lá da. Oh, meu Deus, que país agora? Não era Zâmbia, era. Não me lembro. Não era Tanzânia. Algum país da África aqui para baixo. A bandeira tá na minha cara, mas eu não consigo lembrar o nome agora. Eu vou lembrar depois, eu falo. E essa policial, que não era da Zâmbia, não era Tanzânia, era Alguém disse outro. Zimbábue? Zimbábue, isso, Emi falou? A Emi falou, Emi Emi Coelho. falou, Zimbábue, Emi, obrigada. Ela chegou na sala de aula, e para você ver como é o problema do profissionalismo, da integridade, do respect for diversity, que você não pode colocar a sua questão cultural ali. Ela vai lá Sim. na sala de aula e fala nessa mesma sala de aula. Não, dote tá certo sim, tem que pagar o dote sim. Mas eu falei, mas que dote que você paga no seu país, ô cara pálida? Você sai para roubar um rebanho de gado de estilo faroeste americano para poder casar com alguém? Não, né? É um outro tipo de contrato. Então, por exemplo, eu não tenho que falar para eles que o dote está certo ou está errado. Eu tenho que mostrar para ele que dentro da cultura dele existem soluções
que não estão voltadas para o cometimento de crime. Outro cometimento de crime também, que outra, assim, questão de violência. Tem algumas tribos que são agropastoralistas, tem umas que são só pastoralistas e outras são só agrícolas, beleza? Aí o cara, ele tem uma nascente dentro da área dele. O cara que cuida do gado, ele não quer nem saber, ele vem com o gado por cima da plantação desse cara, passa por cima e vai lá beber água. E isso causa uma guerra entre as tribos por causa da destruição da plantação desse aqui para poder ir beber água na área dele. Aí a ONU também entra com os Quick Impact Projects para construir poços artesianos para aquela comunidade parar de se embater com a outra por causa do acesso à água. Então, dou água para você também. Agora o problema não é mais esse. Agora vamos ver se vocês acalmam ou se, né, vem outra coisa depois. Então, foi assim, foi uma experiência extremamente rica. Sim, extremamente Essa gratificante. live está sendo uma experiência extremamente rica para mim e para quem eu estou aqui só, meu Deus, quantas variáveis, né? Quantas coisas que você tem que pensar, porque você tem o respect for diversity, mas você também tem a lei, né? Então, assim, é uma linha muito tênue entre você chegar e impor uma cultura western, né? Não, a gente não impõe nunca. É E muito. até É e você muito. explicar de uma maneira assim quase lúdica, né? Assim, o que não é ok bater, vamos supor, voltando à violência contra a mulher, bater na sua mulher porque ela não Lembrei da cozinhou. carinha. Então, Lembrei da carinha do Tony. isso, Aí eu. exatamente. Então, é Exatamente, mas realmente não é um trabalho fácil, é extremamente complexo, mas muito era dessa maneira gratificante. mesmo, assim, Posso. é complicado, tem que ser realmente lúdico, assim mesmo, fazer como se estivesse ensinando a se pegar pela mão e ensinar o beabá. Porque eles só viveram uma realidade de guerra, eles só viveram realidade de estupro, realidade de viver no meio do mato, nos bush, que eles falam lá, né? De E um viver no meio do exercício de mato empatia escondido. muito grande, né? Quando você pega uma história e mostra, quer dizer, storytelling é uma das melhores formas de comunicação, né? Porque você pega histórias, então você tá ali gerando uma empatia. Olha só como que foi aqui para ela, na tribo dela, isso não significa. Então, assim, é um exercício de comunicação, nossa, é fantástico, fantástico. Nossa, que orgulho ter você aqui. Tô Que aprendendo bom, demais. Que que feliz. Tenho certeza que E as pessoas. o Gente, vai ficar gravado, tá? Só para o pessoal que foi chegando quanto depois. Eu tempo sei porque tem? Já tá acabando? eu tenho uma reunião em 10 minutos, mas eu Tá, estou falar quase só do cancelando. relatório, então, do relatório da avaliação Claro, claro, das por favor. carinhas. Essa história é Porque maravilhosa. você. A questão da comunicação, que é extremamente importante, né? Não só a questão de você entender o viés cultural ali e conseguir casar o viés cultural com a obediência às normas, do próprio Exato. país, inclusive, mas a questão da comunicação também, como é que você vai trazer? Por isso que eu estou te falando essa questão lúdica, da gente ter a sensibilidade de saber se a nossa mensagem está sendo recebida. Porque não Exato. adianta eu ir lá toda, né? Pãs cheias de resoluções embaixo do meu braço, e ficar lendo We People of Juridiquês, United né? Falando com Nations. juridiquês, né? Do vamos lá, Juridiquês, vamos. olha, eu não gosto. Eu amo o direito, per se, mas estudar direito me cansa, beleza, demais, porque é uma disputa sobre quem consegue falar mais complicado um conceito que não pode ser mais simples. Nossa, Então, isso. exatamente. Na literatura vai belíssimo, amo. Na música, amo. Quando a linguagem tem a função de agradar, de embelezar, de chocar, mas não de ficar sendo uma forma de pedância. Isso me irrita E te profundamente. distanciar, né? E, Fernanda, você sabe que Exatamente. eu É a criei tudo isso insegurança, né? aqui no YouTube, no Instagram, e eu vou começar a fazer uns reels dançando também. Às vezes eu sei que alguns scholars vão olhar e falar, nossa, quem é essa ridícula? Mas justamente para Não é. democratizar a ONU. Porque você está ali, resolução 345 da Assembleia Geral, a pessoa já para ali, entendeu? Que negócio chato do caramba, esse negócio de ONU. Considering, considering, Yeah. considering, considering. Aí você vai Reiterate. estar. Então é isso, mas eu conto a história das carinhas que eu amo essa história. Rapidinho, então, que você vai ter que sair. Aí o que que acontece? A questão da comunicação. Eu e essa amiga Out também na sala de aula. Quando a gente ia dar as instruções, esses seminários dentro dos IDP camps, que é como geralmente o pessoal chama de campo de refugiado, mas não é refugiado, porque não é de outro país. É internally displaced persons, as pessoas deslocadas internamente. Lá a gente sabia que a maioria das pessoas não tinham educação formal,
Então, a gente tinha necessidade de um intérprete ali. Então, eu tinha que dar a instrução, falar para o cara falar para o pessoal. Mas quando você vai dar aula para um policial fardado, tenente, capitão, major, você presume que o cara fala inglês. E isso é, quando a gente faz o curso, a gente manda o ofício do curso, diz que o curso vai ser dado em inglês. A gente chegou um belo dia na sala de aula, antes da aula começar, tinha um deles com o nosso flipchart mostrando a matéria e explicando para na metade da sala, assim. E a gente falou: ah, que legal, vocês estão revisando a matéria? Ele falou: não, eu estou explicando para eles porque eles não falam inglês, eles não entenderam nada que vocês falaram. Eu falei: você está brincando. E eu a semana inteira aqui, e já tinha passado várias turmas, e a gente não tinha se atentado a isso, porque até então estava todo mundo assim, ó. Ninguém chegou em nenhum momento e falou para a gente: ó, desculpa, mas eu não falo inglês, eu não estou entendendo. Por causa do medo do cara de não poder participar do curso mais, porque o cara ia por causa da ajuda para o transporte e da alimentação que eles recebiam lá no hotel, que era efetivamente muito boa. Eu adorava ir também, porque a comida era ótima. Mas a gente percebeu que os caras não estavam entendendo. Então eu comecei a sacar, em vez de trazer um intérprete de fora, a procurar voluntários dentro da sala, e eles ficavam alucinados porque eles queriam participar. E aí, no começo, fica todo mundo tímido, né? Eu ia assim: voluntário, voluntário, você. Vem aqui que você vai ser meu voluntário para traduzir hoje. Aí os caras morriam de rir, adoravam. Aí eu tenho que reprogramar o que eu vou dizer, porque eu vou ter que dizer na metade do tempo. Porque metade do tempo ele está traduzindo o que eu disse. Então eu tinha que reprogramar minha aula, deixar ela mais enxuta, os conceitos. Eu falo: ó, depois da aula, no intervalo, se alguém tiver com alguma dúvida, vem perguntar. E aí tinha a avaliação. O questionário de avaliação que a gente entregava no final da aula. E o questionário todo escrito em inglês, e tinha lá a numeração de 1 a 5, sendo 1 muito ruim e 5 muito bom. Aí vinha o cara lá, respondia com o número 1, e fazia elogio na parte escrita. O cara que falava inglês, hein? Colocava o número 1 e fazia elogio na parte escrita. Eu falei: irmão, vem cá, chega aqui. Você colocou o número 1 aqui, que é muito ruim. Aí depois você elogiou aqui: é, tá bom ou tá ruim? Eu não entendi. Ele: não, tá muito bom. Eu falei: então por que você marcou um? Ah, porque um é bom, né? Eu falei: não, tá aqui, ó, um é ruim, o cinco é bom. É o que um é less likely e o cinco é most likely. Aí o cara: não, mas o um vem primeiro. Quem vem primeiro ganha, né? Quem vem primeiro é maior, né? Eu Sim, falei: meu number Deus. one. Eu falei: puta que pariu. Aí nessa. Desculpa. Aí nessa eu descobri o quê? Duas coisas: que os caras não estavam entendendo na aula porque era em inglês, o cara falava árabe, e que o cara não entendia esse sistema numérico ali para avaliar. Então eu propus para o meu chefe iluminado, mais uma vez, a alteração. Fiz um formulário novo, pedi para a nossa language assistant traduzir as perguntas para o árabe, colei ali, então tinha a pergunta em inglês, em árabe embaixo. E aí eu Ótimo. coloquei carinhas, uma carinha muito feliz, uma carinha mais ou menos feliz, uma carinha reta, meio assim, e uma com ódio. Pro cara visualizar: pô, eu tô feliz, eu tô com raiva, né? Que eu gostei do negócio. Perfeito. O meu chefe, mais uma vez, falou assim: não, não vai alterar, o padrão é esse aqui e não vai fazer. Eu falei: é, tá bom, continuei levando o meu. Desobediência. Ele que lute. Eu falei: continue levando o meu, porque ali naquela avaliação, eu tinha efetivamente uma resposta fidedigna do que a pessoa tinha entendido e tinha aproveitado do curso. Sim, Entendeu? Não nossa. sei por que não aceitou a alteração do negócio. Continuei levando aquele Esse mesmo, foi o ele não mesmo que queria. não aceitou o curso só para mulheres? É o O mesmo mesmo, cara? É, engraçado, né, que essas duas histórias, né, mostram, né, que para você resolver a questão de conseguir um curso só para mulheres, você teve que bypass. E eu já fiz isso várias vezes, posso te contar, foi assim. E nessa segunda vez você teve que desobedecer e levar, né, as carinhas anyway. E Eu isso não consigo mostra, né, entender, como. sendo que Não, porque um homem não é talvez para não fizesse favorecer. isso, porque o homem ele consegue por vias diplomáticas, mas a gente não consegue, a gente não é convidada para o clubinho do charuto. Então, se a gente tem que realmente bypass, tem que desobedecer, porque aí fica a mulher é.
é muito vocal, né? Mulher é muito rebelde, mas a gente tenta pelas vias diplomáticas. A gente vai conversar com o nosso chefe, que a maioria das vezes é um homem, apresenta, somos lá boas moças, e é sempre não, não, não. Então, assim, se ninguém te convida, tem que Desculpa. meter o pé na porta e entrar, amiga, porque. O homem nunca vai saber o que que é isso. Eu, com 29 anos de serviço de polícia militar, pô, eu tenho 29 anos de empresa. 29 anos de serviço de polícia militar. Se a pessoa não me conhece pessoalmente, sabe da minha capacidade, já trabalhou comigo e já me viu, atuando, quantas vezes não leva a sério, você dá uma sugestão numa reunião, a pessoa desconsidera? Ele tem que conhecer você, Analice, para saber que a Analice efetivamente merece esse tipo de consideração, ou a Analice sabe o que ela está falando, porque caso contrário, você é colocada na vala comum de que, ah, tá, beleza, Fernanda, valeu, senta aí, Cláudia, fica aí, aham, Isso Cláudia, quando senta não lá. rouba a sua ideia, né? Pega exatamente o que você falou, floreia, muitas vezes com júri de quê, se tiver esse vocabulário, e aí E os manda outros vão embora. dizer, uau, what a great idea, mas a ideia foi da Fernanda, Na não foi do hora, por isso fulano. que você faz um documento, você nunca manda esse documento em Word, você já salva ele em PDF com o seu nome assinado, escaneia aquilo ali, ó, você imprime já em PDF, assina, escaneia, carrega ele de novo, que é para não ter jeito de nego tirar teu nome e colocar o nome de outro, e manda aquele e-mail pro teu chefe copiando as pessoas das outras sessões. Na ONU, viu, gente? Na Polícia Militar eu não faço isso, não. Não pode. Mas na ONU, geralmente, é assim que funciona, né? Tem muito dessa questão da pessoa que está lá, pessoas que vão lá imbuídas realmente de um senso de missão, de um senso de dever, pessoas que vão realmente doar de si, né, para trabalhar ali, e pessoas que estão ali efetivamente para salvar a diária do dia e cumprir o horário dentro do escritório e valeu, vamos embora e vamos que vamos. Isso é muito Então, importante não mesmo, que às vezes a sofrer gente vem também. com tanto idealismo, né? Somente pessoal de relações internacionais acha que vai entrar na ONU e todo mundo tá ali, missionário Sérgio Vieira de Mello, né? Todo mundo com aquela. E, gente, é uma organização como qualquer organização, com pessoas que realmente estão ali pela missão e pessoas que estão ali por status, para colocar no currículo ou porque tem uma agenda oculta. Então, assim, welcome to the real world, né? Tem de tudo, Isso. mas, olha, eu tenho que infelizmente encerrar, pessoal, porque eu tenho uma reunião que começa daqui 3 minutos e que é com sueco. Se fosse um Tá brasileiro, bom. até entendia que eu ia estar 10 minutos atrasada, mas aqui tem que ser tudo Ó, só certinho. indicar para o pessoal de RI para entrar em contato com o Secopab, que sempre tem os cursos Isso. de CIMIC, de UN CIMIC, que é Civil Military Coordination, que é um curso excepcional para fazer e para fazer esse networking, né, com o exército e com a polícia militar, aprender sobre os meandros da ONU, como funciona uma operação de paz. A gente sempre tem pessoal de relações internacionais lá, e eu tenho muita sorte de ser instrutora lá já pelos últimos 2 anos. E para o seu pessoal, para o seu público, indicar que se tiver oportunidade, fazer esse curso que é muito, muito show de bola. Tá na minha lista fazer esse curso. Eu soube pela Eduarda Vamos lá. também, quando Quem estiver sabe no você é sua Rio. professora? Ai, amar. Olha, já quero deixar o convite para você voltar, que a gente faça agora que dá para fazer live com 3 pessoas, a gente faz um painel. Tô com várias ideias, sabe? Para a gente continuar o debate, que é muito importante. E ó, hashtag eu secretária-geral da ONU. Quero ver todas É as isso aí. mulheradas aí, ó, apresentando a candidatura e vamos que vamos. Pessoal, Muito obrigada por ter obrigada. acompanhado. Analice, obrigada pela oportunidade de vir Eu que aqui e agradeço. falar sobre isso. E se alguém tiver alguma pergunta, alguma dúvida, depois quiser me mandar uma mensagem e me adicionar no Instagram, fica à vontade. Tá ótimo aí, pessoal. Portas abertas. Quem tiver alguma pergunta, Fernanda depois se dispõe aí a responder. Muito obrigada, um beijo e até breve, hein? Obrigada a você. Tchau, tchau. Tchau, tchau.